admirável, Steven. Esse mundo está repleto de tantas possibilidades. Cada ser vivo possui uma experiência exclusivamente sua. As coisas que eles veem, os sons que eles ouvem, as vidas que eles vivem, são tão complicadas e também tão simples. Espero ansiosa por sua chegada. Steven, nós dois não podemos existir juntos. Vou me transformar em metade de você. E quero que você saiba que sempre, sempre que você adorar por você mesmo, serei eu, te amando e amando ser você. Porque você vai ser uma coisa extraordinária. Porque você vai ser um ser humano.